Um ariadense começou a fazer embaixadinhas de brincadeira e acabou descobrindo que possui uma grande facilidade no esporte. E agora, aproveitando o clima da Copa do Mundo, ele resolveu fazer um dinheiro extra com sua habilidade. Sebastião Donizete Alves, morador da zona rural de Areado, mais conhecido como Tião, recentemente descobriu uma nova habilidade. Sem qualquer pretensão, na brincadeira mesmo, ele começou a fazer embaixadinhas e conta que logo a princípio fez uma significativa quantidade, o que o motivou a continuar praticando o esporte. Quando Tião percebeu que poderia atingir uma grande marca, arrumou uma câmera emprestada e se filmou. E não é que ele conseguiu ultrapassar a incrível marca de 5 mil embaixadinhas, foi mais de uma hora sem deixar a bola cair. Eu comecei a brincar e comecei a evoluir. Aí fazendo 500 embaixadinhas, 1000, 2000, até que um dia resolvi fazer um DVDzinho. Consegui fazer mais de 5 mil embaixadinhas. Aproveitando o clima da Copa do Mundo, Tião, que tem tudo para ser chamado de Tião das Embaixadinhas, resolveu fazer cópias do vídeo com a sua proeza e está saindo às ruas das cidades da região e vendendo as mídias. E o negócio está de vento em polpa. Quantos CDs você já vendeu? 108. Vendi 108, inclusive já comprei uma maquininha para mim, que eu nem maquininha não tinha. Comprei R$399, já foi já com esse dinheirinho, já vou comprar bola, vou comprar chuteirinho, vou... ampliar cada vez mais, investir mais. Sem contar todo o bem que você está fazendo para sua saúde, né? Exatamente, isso aí. A barriga já foi embora. Tião das Embaixadinhas promete continuar praticando. Afinal, quem fez 5 mil, com certeza pode fazer muitas mais. Vou tentar, né? Vou ensaiar, treinar bastante para ver.